Paloma é a típica garota normal. Doce e dedicada a quem convive. Acho que com um pouco de arnica vai desinchar, não se preocupe. Mas ela está cansada com a falta de comprometimento de Perico. Ele nunca soube como me tratar. Não posso negar que existiu algo entre a gente, mas o passado já passou. E vai se surpreender quando Leonardo aparece no lugar de Perico. Você é a única pessoa que me faz sentir bem. Tudo acontece quando as mesmas caras têm vidas trocadas. Quem é quem? Estreia dia 23 de maio às 4h20, só no Telemundo. Sinta a paixão.